gaveta já deu o que tinha a dar. Oligarcas, trilionários, os mais ricos já estão prontos para se porem a andar. Está na hora da partida para quem pode fugir desta confusão. Astronautas, cientistas, dava um povo para a mão de obra e para a reprodução. Vamos cultivar plantas na lua, talvez um dia o trigo lá se dê bem. Vamos construir shoppings na lua, expandir a nossa arte de bem consumir. Chance de sobreviver. Neste jogo sem fronteiras, em que o prémio era o nosso próprio fim, fomos todos engenheiros, habilmente conseguimos acabar assim. Talvez um dia o trigo lá se dê bem. Vamos construir